final de semana para ficar guardado por muitos anos para o público de cerca de 8 mil pessoas que lotaram em torno da pista do Parque Ângelo da Meta em Tapejara, para acompanhar a final do Campeonato Rinaldi Gaúcho de Motocross 2014. A etapa de Tapejara fechou com chave de ouro a competição, que passou pelas cidades de Maratá, Venâncio Aires, 3 de Maio, Maraú, Ibirubá e Fagundes Varela, sempre levando muita emoção e adrenalina a milhares de pessoas que enfrentaram, à beira da pista e pela paixão ao esporte, grandes variações climáticas para acompanhar o melhor campeonato estadual de motocross do país. Durante o ano, pilotos consagrados não conseguiram confirmar o favoritismo ou até mesmo completar o campeonato devido a quedas, lesões e quebras de motos. Por outro lado, pilotos que terminaram a temporada passada como grandes promessas se tornaram realidade e, o mais importante, as categorias de base continuam formando grandes pilotos. A última etapa do Rinaldi Gaúcho de Motocross teve grandes disputas em todas as categorias. Em algumas delas, os campeões já estavam definidos. No entanto, todos queriam carimbar o título dos campeões. Isso proporcionou ao público grandes pegas na busca pelas vitórias. No sábado foram disputadas 5 categorias, sendo que em apenas uma delas, a MX4, o título estava em jogo. Na categoria estreante, Matheus Cans, campeão antecipado e uma das revelações do campeonato, com fortes dores no ombro devido a uma lesão, não aliou no gate. Na briga pelo vice-campeonato, Eduardo Delavi levou a melhor sobre Leonardo Tenedini ao vencer a categoria. Na 230 cilindradas, Ismael da Cruz venceu e fechou o campeonato com o título de campeão com 100% de aproveitamento na categoria. Leonardo Benegatti foi o vice-campeão. Em uma disputa eletrizante e bastante inusitada, a categoria MX2 Júnior teve a vitória de Andrew Seben. Durante a prova, vários pilotos que estavam lutando pelas primeiras posições acabaram abandonando a corrida devido a problemas com as motos. Entre eles, Nicolas Oliveira, que mesmo abandonando a prova antes do final, garantiu o vice-campeonato. A grande decisão do sábado ficou com a MX4. Nela, 4 pilotos alinharam no gate com reais chances de conquista do título: Eliseus Glaner, Gustavo Visoto, Ademir da Veiga e Marco Milha. Na largada, os 4 pilotos começaram no mesmo ritmo. Pouco depois da metade da prova, Marco Milha subiu à segunda colocação, posição que lhe garantiu o título da categoria. No domingo, a categoria intermediária MX2 abriu as disputas do dia. Henrique Araújo alinhou no gate como campeão antecipado. Mesmo assim, enrolou o cabo do acelerador para vencer a bateria de ponta a ponta. Na categoria intermediária MX1, a briga pelo campeonato estava entre Leandro Ducho e Henrique Zotti. Na largada, Razi assumiu a ponta enquanto Ducho e Henrique saíram atrás. Depois de assumir a segunda colocação, Zotti foi contudo para ultrapassar o líder, vencer a prova e comemorar o título. 3 também era o número de pilotos que estavam na briga pelo título na 65 cilindradas: Pedro Moraes, Gabi Andrigo e Pedro Magero. Dos 3, apenas Magero não alinhou no gate. Gabi Andrigo assumiu a ponta na primeira curva e não teve problemas para vencer de ponta a ponta, garantindo mais um título gaúcho, seu primeiro na categoria. Com o título garantido na MX3, o uruguaio Pablo Florim foi para tentar fechar o campeonato com vitória. Assim que o gate caiu, ele assumiu a ponta da prova. A categoria 50 cilindradas teve um show à parte do jovem Rafael Beck. Christian Eckhart, campeão antecipado das 50 cilindradas B, assumiu a ponta e levou a vitória na geral. Rafael Beck também chegou à frente em sua categoria e garantiu o título das 50 cilindradas A. Gabriel Della Flora chegou ao seu terceiro título ao vencer a categoria Júnior de ponta a ponta. Na categoria MX2, Gabriel Carbonera fez uma excelente largada e assumiu a ponta da prova. Na primeira metade da prova, Leonardo Lisotti, campeão antecipado, e Gustavo Rorato forçaram o ritmo e se destacaram dos demais. Com o pneu traseiro furado, Rorato sai da disputa. Do lado de fora, vê Leonardo Lisotti sofrer uma queda que o tirou da prova e viu Cali Florim fechar a prova em segundo e conquistar o vice-campeonato da categoria. A MX Pro alinhou no gate para a primeira bateria com o título praticamente definido para o uruguaio Cali Florim. Isto porque seu concorrente direto, Leonardo Lisotti, após a forte queda na MX2, ficou de fora da disputa. No entanto, quem roubou a cena foi Henrique Araújo, que largou muito bem e venceu a primeira bateria de ponta a ponta com Cali Florim em segundo e Gustavo Rorato. Na segunda bateria foi a vez de Matheus Basso fazer uma excelente largada e vencer de ponta a ponta. Cali Florim repetiu a segunda colocação, Henrique Araújo foi o terceiro colocado. Na soma geral, a vitória foi para Henrique Araújo, que fez sua estreia no ponto mais alto do pódio na categoria MX Pro no Gaúcho de Motocross, e o título de campeão ficou para Cali Florim.